Tá de noite, tá de dia. Tá de noite, tá de dia. Tá de noite, tá de dia. Para com essa brincadeira, idiota! Noite, dia, noite, dia, noite! É, eu não sei porque eu não tenho sorte com as mulheres. Quer dizer, eu sou simpático e... eu... gentil e... é um mistério. Ela é só cabeça e perna, olha lá. Ah, tô vendo. Para de olhar pra ela. Au, você disse pra olhar pra ela. Au. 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 Que isso? Onde? Tem alguém vindo ali. Ah, cara, não joga no meu pé. Não dá não. Olha pra frente. Ô, mas já comecei. Já mandei os dois dormirem. E aí, Juca? Beleza? Fala, Magão. Aí, se liga. A Cutinha entrou no bar e foi deitar no chão. Aí o bêbado fala, essa aí bebeu paca. Paca? Mas não era Cutinha? Então. Ei, agora eu saquei, Magão. Magão mandou bem. Ok, senhor, vamos lá, pra minha boca. Deixa eu ver. Então, como foi de carnaval? Ok, senhor, não fale enquanto minha mão estiver na sua boca, por favor. Semana Santa eu acho que eu vou pra Búzios. Minha família tem um quartinho lá no zoológico. O senhor tem filhos? Por favor, senhor, não fale enquanto minha mão estiver na sua boca. Que, acho que encontrei. Peraí. Aqui, bem no fundo. Peguei. Deixa eu ver o que é. Ah, não, são só bananas. O senhor tem comido muitas bananas ultimamente? Não, por favor, senhor. Meu Deus, que cheiro horrível. Pô, calma que eu escovo. Chegamos hoje pra mais uma sessão de descarrego aqui no nosso programa de hoje. Vem, meu filho, vem, Zezinho. Que negócio é esse na sua boca? Larga esse negócio aí no chão. Vem pra cá, vamos subir mais um negócio. Vamos subir pra sessão de descarrego. Quero ver agora como é que tu vai ficar. Vamos lá, liberta desse cão. Liberta, meu filho querido. Liberta esse bicho do mal que te segura. Liberta, vai. Liberta esse negócio. Liberta esse negócio que não te solta desde viver normalmente. Deixa esse filho passar. Tô melhor. Agora acabou. Vamos pro próximo. Aleluia. Sid! Hã? É você mesmo, Sid! Quem? É, a sua consciência, Sid! Você tem jogado banana no chão pros outros caírem! Ô, mãe! Tu não vai dormir hoje, hein? Quem? Não! Safado! Não! Ah! Mãe! Trouxa! Acho que eu não devia ter tomado aquele 12º café. Eu não consigo nem fechar os olhos. Era tudo café. E agora? Quê? Que o quê? Café? Hã? Cleberson, que linda homenagem. Ai, acho que a solução passou.